Confira os destaques de hoje. Conselho Nacional de Justiça veta a advocacia indireta por parente de magistrado. Ordem dos Advogados do Brasil lança oficialmente a campanha nacional de combate à corrupção. Entidade Conferência Nacional dos Bispos do Brasil fazem ato de manifesto em defesa da democracia. OAB participa do lançamento da 12ª edição do Prêmio Inovare. Vozes da Defesa, OAB, Superior Tribunal Militar e Instituto dos Advogados Brasileiros resgatam história. Superior Tribunal Militar abre a exposição Vozes da Defesa. Escola Nacional de Advocacia debate propostas para 2015. Agora, no programa OAB Nacional. A OAB e a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil realizaram em Brasília um ato de lançamento do Manifesto em Defesa da Democracia. O documento pede que a sociedade acompanhe os debates sobre reforma política e defendam a democracia no país. O manifesto apresentado pela Ordem dos Advogados do Brasil e pela CNBB, a sociedade, pede atenção à atual situação política no país. No texto, as entidades destacam a necessidade de que os três poderes da República não sejam afetados por interesses particulares e desentendimentos e que prevaleça o princípio da Constituição, que diz que todo poder emana do povo e em seu favor deve ser exercido. O documento reforça a necessidade da proibição do financiamento de campanhas eleitorais por empresas privadas. Outro ponto considerado essencial pelas duas entidades é a reforma política democrática, que estabeleça normas e procedimentos que assegurem as decisões do eleitor. É importante que registremos dois pontos fundamentais. O primeiro é que ocorra a reforma política no Brasil. E segundo, que o sistema que resulte dessa reforma política seja melhor do que o atual, que não possamos aprofundar os problemas atuais, mas que possamos melhorá-los. Segundo o presidente nacional da Ordem, não é possível que a reforma política não seja discutida esse ano. Não é imaginável que depois de tantas promessas, tantos compromissos na campanha eleitoral, nas posses de todos que pudemos perceber, que não ocorra, enfim, no Brasil, a aprovação este ano da reforma política tão esperada e tão desejada. E a sociedade vai ao Congresso Nacional para levar as suas ideias, as suas propostas, para ser ouvida, para fazer com que essas ideias sejam consideradas no debate parlamentar. A expectativa é de que até abril, cerca de 1,5 milhão de assinaturas sejam recolhidas para a entrada do projeto de iniciativa popular de reforma política democrática no Congresso Nacional. Queremos dar legitimidade, digamos assim, popular a esse projeto através também das assinaturas desse projeto de iniciativa popular que está ocorrendo em todo o Brasil. Nós estamos intensificando agora a coleta de assinaturas durante o período da campanha da fraternidade, para que tenhamos como um dos resultados da campanha da fraternidade deste ano, justamente um número de assinaturas que chegue mais ou menos a 1,5 milhão assinaturas, para poder levá-lo então ao Congresso Nacional no mês de abril. Em Brasília, durante sessão ordinária, o Conselho Nacional de Justiça aprovou a Resolução 200 de 2015, que veta a atuação de magistrados em processos que envolvam escritórios onde haja advogados que sejam seus parentes, ainda que não constem na procuração. A ordem esteve presente na sessão de julgamento do CNJ, em que o Conselho aprovou a redação da conselheira Maria Cristina Peduzzi, levada em deliberação junto à proposta do conselheiro Saulo Casale. Então, por maioria, aprovado o texto da ministra Peduzzi, vencidos, enfim, os ministros, os conselheiros que já se manifestaram no sentido contrário. Segundo a conselheira Peduzzi, a aprovação, que dispõe de que todos os magistrados estão impedidos de atuar em processo onde se tem parentesco, trouxe uma evolução expressa e definida para a sociedade. Esse impedimento, ele alcança, né, a atuação do juiz na função jurisdicional e na função administrativa, no processo administrativo. Mas o que me parece assim, que ficou bem definido, e que seria, digamos, a novidade, foi deixar expresso
que o impedimento do magistrado, ele não só se afirma e se configura numa relação em que o advogado é sócio ou associado, mas naquela em que ele mantém vínculo de qualquer natureza com aquele escritório. Né? Mesmo que ele não seja sócio, associado, empregado, né? Se ele tem uma relação de agenciamento de uma causa, ele participa naquele processo determinado, digamos, encaminhando uma causa para o escritório, isto gera um impedimento do juiz. Quer dizer, é o caso da participação, ainda que eventual, de um advogado numa causa. Ainda que não seja com procuração nos autos. Mas se de alguma forma ele teve algum envolvimento, né, com aquele processo, quer, né, atuando no processo, quer encaminhando aquele processo para um escritório atuar, eles impedem o juiz, que é seu familiar. Podemos dizer que é uma evolução. Sim, sim, ela é uma evolução no sentido de que os limites estão bem claros, bem expressos e bem definidos, né? E isto conduz à atitude do magistrado e conduz à atitude do advogado. É bom para a sociedade. A Corregedora Nacional de Justiça, Nancy Andrighi, parabenizou o trabalho do Conselho Federal da OAB frente ao processo julgado e aprovado. Essa é uma questão de extrema importância, em que o CNJ hoje lavrou um ato normativo por provocação do nosso presidente nacional da OAB, o Dr. Marcos Vinícius, que teve a lucidez e nos ajudou sobremaneira a fazer esse trabalho de relembrar, reafirmar e especificar o que é o impedimento do juiz quando ele tem, trabalhando nos autos, um advogado que seja cônjuge, que seja parente afim ou em linha reta até segundo grau, e aí também aqueles decorrentes da união estável, relações familiares decorrentes de união estável ou união homoafetiva. O CNJ dá um passo significativo juntamente com a OAB, relembrando os limites éticos que todo juiz deve ter quando conduz um processo, afastando-se dos processos em que houver qualquer tipo de parentesco mencionado no ato normativo. A ordem, eu acho que está de parabéns à Ordem dos Advogados do Brasil e também o próprio CNJ, que em colegiado decidiu por mandar lavrar o ato. O presidente do CNJ, ministro Ricardo Lewandowski, destacou que a OAB foi a responsável pelo início da discussão. O doutor Marcos Vinícius está de parabéns porque nós avançamos bastante no sentido da moralização, no sentido de prestigiar o princípio da moralidade administrativa. Foi uma iniciativa de Vossa Excelência, o Conselho Federal da Ordem, foi acolhida prontamente pela nossa corregedora, de forma diligente, trouxe isso no mais breve prazo possível para apreciação do plenário, contou com a adesão absoluta, integral do Ministério Público. Eu acho que essa é uma fórmula unânime que permitirá um avanço realmente nos termos dos costumes forenses. E daqui a pouco, OAB lança oficialmente a Campanha Nacional de Combate à Corrupção. A gente volta já!